Vamos fazer o bike check da Gios Stage 1, 2 aqui ali e vamos lá. Pô, o vento deve estar mó vento porque a gente tá numa parte mó alta. Mas vamos lá, me ajuda aqui, Nicolas. A frente, o guidão, vamos começar pelo guidão. É um Gios, não sei. Quantos milímetros? Hã? 810. Caraca, 810. Nossa, o bagulho é um cabo de vassoura, mano. As manoplinhas Gios e trava. Isso mesmo. Pode crer. Pode que. A suspensão é uma Marzocchi Bomber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O disco é 160. Sabe a marca do disco? Freio M446. Os 446. dois, traseiro e dianteiro, né? O dianteiro e traseiro. Passador é Z. Que é? Passador é Z, manoplinha Gios com os Peraí, deixa eu ver. barenhos. Dá pra ver o Z ali? Deixa eu ver. Vê se dá pra... Tenta focar o Z. Ali, ó, Z, escrito Z, pesado. Daí a relação inteira dele é Z. Tem trava esse Z. Ah, tá travado? Tá travado. Tá travado. É cassete. Qual que é esse cubo aqui? Bomber Strike. O disco traseiro é o quê? 180? É 180? É 180? 160. O Gabriel tomando no bico, mano. 160. Meu Deus do céu. Tá bom. O pé de vela é Shimano, integrado. Os pedais é GTS. O banco é Gios, é 30, é 50, sei lá, acho que é 60. Trintão. Sei lá, velho. Canota Gios. braçadeira Gios. Ah, essa braçadeira é igual a minha. Essa aqui é Cassete de Shimano. É de 10? É de 10? Tesão. Caraca. Pedal GT. Ah, choque DNA. Tem DNN. retorno? Tá, tá DNN. O guia. Peraí. O guião Pro Wheel, dá pra ver daqui. Pro Wheel. É um guia barato, dá pra começar. E é isso. A mesinha é uma Flan integrada. A direção é Gios. Ó o quadro, um Gios Stage 1. Caralho. Você não consegue? Caraca, existe Aro Gios? Existe. Caraca, Aro Gios. Deixa eu focar. É mob? É mob? O cubo ou o aro? Não é, mano, é VMAX. É VMAX. Onde? Aqui, ó. Aqui, ó, igualzinho, é VMAX. Claro que é. Ah, tá bom. O cubo dianteiro é o Novatec? É o Novatec? É o Novatec? Antigo. O que mais falta? Pneu o quê? Pneu traseiro Maxxis, dianteiro também. É um high roller. Quanto é? 2,50 o pneu. E eu acho que é O isso. barulho do cubo, dá pra girar? Dá pra girar? Vai. Ó. Daí é esse o bike check, rapaziada. Vamos ver se ela quica. Dá pra soltar ela por tudo assim? Ah, vai. Quica bem pouquinho. Caralho, que barulho, mano. Deixa eu ver. Foi. Nossa, que treco duro, mano. Tá sem retorno? Nossa senhora, mano. Dá pra funfar? Por isso que eu falei que eu não dá corda. Caraca, tá muito rápido o retorno. Caralho, velho. Caraca, mano. E é duro, quando volta é duro, tá ligado? Não é igual o teu que faz... É duro, tá ligado? Caraca. Esse freinho é branco? Tá tesão, bikezinho. Tá tesão a bike, tá pra... Caraca. Então, rapaziada, esse daí foi o vídeo. Se vocês gostaram, ó, já deixa aquele like. Eu esqueci de terminar o vídeo lá, então, eu sou meio idiota. Mas se preparem porque amanhã e depois amanhã vai ter vídeo. Então, é isso. Até mais, vamos!